chegará o entardecer. Quando penso nas pessoas que eu amei, mas fiz sofrer, quantas marcas, quantas dores, mil amores no coração, e minha alma ainda buscando renascer. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos filhos e filhas, com a voz bastante rouca, mas mesmo assim estamos aqui, ao vivo, saudando a você que me acompanha por todo o Brasil, a partir da Rádio Evangelizar AM 1060, de onde tudo começa. Renova FM 90,9, o sinal de Deus em todo lugar. FM 99,5, AM 1430 e as rádios irmãs cujos nomes cito neste momento. O teu sangue derramado me liberta do pecado. Saúdo a você que me acompanha pela TV Evangelizar, parabólica digital, todo o Brasil. Você que me acompanha em muitas cidades, o canal aberto, as plataformas digitais. E hoje quero saudar uma nova emissora que entra conosco. Rádio Vida FM 94,1, Três Pontas, Minas Gerais, com o programa Experiência de Deus. Diretor-geral Renan Ribeiro. A Diocese de Campanha, Minas Gerais, Dom Pedro Cunha Cruz. Pároco Padre Edinaldo Barbosa. Portanto, seja bem-vinda, Rádio Vida FM 94,1. Filhos e filhas, é segunda-feira, pós 24 horas de oração. Então vamos juntos rezar. Nós estamos em plena novena e começamos a novena de São Bento. De novena em novena, graças e bênçãos são derramadas. Eu repito, de novena em novena, graças e bênçãos são derramados. E hoje começamos a novena do Patriarca São Bento. Sim, aquele onde rezamos a cruz sagrada, seja minha luz. Por isso, nesse espírito de amor e fé, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, obrigado pela semana que começa. Obrigado, Senhor, pelas graças que foram recebidas ao longo deste final de semana. É sabido por todos, intenso momento de oração nas 24 horas. Estando você presente ou não, pôde acompanhar, você que mandou suas intenções antes, durante. Senhor, continue a guardar no seu coração e tendo-o em seu coração, restaurando vidas, restaurando casamentos, restaurando a todos e a cada um as suas necessidades. Senhor, Sagrado Coração de Jesus, mesmo tendo terminado as 24 horas, não termina a nossa necessidade de Ti, Senhor. A necessidade do Teu amor e do Teu sangue redentor. O Evangelho hoje, o Teu Santo Evangelho nos fala: não julgueis
para não serdes julgados. Não condeneis, para não serdes condenados. Pois com o mesmo julgamento com que julgardes, sereis medidos. A mesma medida que medirdes. Senhor, não nos estabelecestes como juiz. Ao contrário, o teu apelo é que ajamos com misericórdia, compreensão e compaixão. Ensinai-nos, Senhor, a viver assim. Ensinai-nos, Senhor, a sermos compassivos, misericordiosos. A tal ponto que o teu Evangelho nos fala: não diga a teu irmão, deixa eu tirar um cisco do teu olho, se antes não seja hipócrita e tire a trava. Porque tirando a trava do teu próprio olhar, poderás melhor ajudar teu irmão. Deus, estamos começando esta semana, então nos nossos relacionamentos, na nossa família, na nossa vida pessoal, mostre-nos, Senhor, quais são estas travas que nos cegam, que nos fazem hipócritas. Senhor, começamos hoje a invocação de São Bento. E por São Bento queremos pedir: afaste-nos de todo o mal. Por São Bento queremos pedir: afaste-nos de todos os ataques do inimigo. Mas a tua palavra é clara. Hoje o nome do inimigo é hipocrisia. Filhos e filhas, eu vou para um rápido intervalo. Eu volto já. Volte comigo. Hoje, dia 25 de junho, primeiro dia da novena de São Bento. Voltamos já. Querido povo de Deus, amados filhos e filhas, escute esse testemunho. Ah, esse final de semana foi de muitas graças e bênçãos derramadas. E certamente quem acompanhou sabe que muitos testemunhos foram manifestados. De ano em ano, uns acontecem durante as 24 horas, no dia. Outros são graças que a pessoa toma posse e se confirma ao longo do ano. Foi a 12ª edição. Então é impressionante você ver pessoas dizendo: ano passado, ano retrasado, eu tinha câncer, ano retrasado, eu vim desejando a graça de uma gravidez. E na presença do coração de Jesus, nas 24 horas, manifestam: eis o testemunho da minha graça. Deus não falha. Deus não falha. Escute esse testemunho agora. Meu nome é Lília e falo de Nova Bandeirantes, Mato Grosso, e ouço pelo aplicativo. Quero testemunhar duas graças. A primeira foi a graça de uma gravidez que recebi de Santa Rita de Cássia no ano de 2013 para Sim. 2014. E a segunda foi que minha filha, o presente concebido de Deus através de Santa Rita de Cássia,
estava com uma tosse e que os remédios não estavam fazendo efeito. Foi aí que começou a novena de Santa Rita de Cássia, em maio de 2018. E fiz pela intenção da saúde da minha filha. Já que Santa Rita tinha dado a graça de tê-la, iria dar a graça de curá-la. Todos os dias dava água benta. E no sétimo dia da novena, a tosse foi diminuindo. E hoje, dia 25 de maio de 2018, minha filha não tosse mais. Graça alcançada é graça testemunhada. Toca o sino, sacristão. Deus abençoe. Toca o sino, sacristão. Olha o que a Lilian disse. Santa Rita, que tinha obtido a graça de me dar esta criança, iria dar a graça dela ser curada. É assim. É nessa confiança, nessa fé que nós levamos a vida. Deus não faz a obra pela metade. Júlio, que a paz do Senhor esteja com você, Júlio. Sua bênção, padre. Deus abençoe, Júlio. De onde você fala? Eu falo de Barbosa Ferraz. Barbosa Ferraz. Como que você me acompanha aí? Eu acompanho pela Pé Vermelho e pelo aplicativo. Então, minha saudação a todos que acompanham pela rádio Pé Vermelho e também os que acompanham pelo aplicativo. Agora, lembrando que no aplicativo da rádio e TV, nós temos a rádio 99.5, Deus em Primeiro Lugar, mas quem quiser, desde sábado, nós estamos com a rádio Renova FM 90,9, que ainda não está no aplicativo, mas tem um site próprio para que possa acompanhar. Mas meu abraço à Rádio Pé Vermelho. Pois não, Júlio? Padre, primeiramente eu queria... É uma benção já conseguir falar com o senhor, que é muito difícil, tanto eu tentar, que graças a Deus eu consegui falar com o senhor. Era para ser hoje, o padre bastante rouco, mas não importa. O importante é que você conseguiu a ligação. Padre, é o seguinte, eu sou casado há 31 anos e há 10 anos atrás aconteceu uma traição da minha parte, né? E graças a Deus a gente conseguiu se reformular, se entender. Sim. Graças a Deus a minha mulher me perdoou, né? Mas há 30, 35 dias atrás eu cometi outro adultério, traindo ela de novo. Uhum. E agora tá de ser difícil, padre, porque tá bem difícil mesmo, ela sabe, ela não... A princípio a gente sabe que ela quer perdoar, mas para ela é difícil, ela é a maior vítima total dessa história, né? E eu queria um aconselhamento do senhor, e ela está do meu lado aqui, ela quer falar com o senhor, ela precisa falar com o senhor também. Eu escutei e estou pensando para não te passar um pito. Pode passar, padre, não tem problema, quem erra não tem que ter medo de nada. Não tenho medo. É que eu estou sem voz forte para dizer que você está colhendo o que você plantou. Que você não merece a mulher que você tem. É isso que eu queria dizer. Que faltou vergonha na cara. Concordo plenamente com o senhor, padre. Por que você foi atrás de rapariga? Ah, padre, é complicado, porque ela... Complicado o quê? O que é complicado? É assim, ó. Porque... Teu cérebro tá onde, meu filho? Tá em cima ou tá embaixo, teu cérebro? Ai, ai. Ô, padre, é o seguinte, essa é uma resposta que eu preciso dar pra minha esposa, você entendeu? Porque eu não consigo dar essa resposta pra ela. Ela fala, por que que você falou? Por quê? Por quê? E eu não consigo. Como que aconteceu? Foi assim, padre. Essa pessoa mandou umas fotos pra mim, sabe? Aí, um dia, ela falou assim pra mim, assim, mandou um recado pra mim e na casa dela. E eu simplesmente fui. Sem pensar, sem nada, eu fui. Não minta pra você. Não tô mentindo, padre. Tá mentindo pra você, porque se você recebeu uma foto... que provavelmente deve ser uma foto provocadora. Você cultivou no seu coração e foi na casa dela porque estava com vontade de tirar uma casquinha. Não vem me dizer que foi inocentemente. Não, se você fosse na igreja, era inocente. Agora, ir na casa de uma mulher que está se oferecendo é porque você estava querendo alguma coisa. Sim, concordo.
Mas é isso, padre, é isso. Eu acho uma pouca vergonha da minha parte. Tá, aí você foi, dizendo que não queria nada, mas queria, e aí? Aí aconteceu o ato e eu vim embora, aí passou, aí como eu tenho, o meu celular é aberto, eu não tenho senha, não tenho nada no meu celular, e ela mandou uma foto pra mim no meu celular e a minha mulher viu. Aí, a gente, como a gente tem um comércio aqui na cidade, a gente saiu para dar umas voltas. E ela, aí a nossa paróquia, nós temos duas paróquias aqui na cidade. Filha, a cidade inteira está sabendo do que você está contando. Sim, a cidade inteira que é pequena, padre, todo mundo sabe. Aí a gente foi conversar, ela falou assim, vamos dar umas voltas. A gente foi em frente à Santa Rita. Lá ela me pressionou até que eu falei a verdade para ela. Filho, eu só digo para você uma coisa que a sua esposa deve perdoar, deve. Se não por amor a você, ela tem que perdoar porque é mandamento e não é escolha. Uma coisa é perdoar, outra coisa é ela se sentir segura de continuar o casamento. Eu vou te então, ela vai ter que decidir. O perdão ela vai ter que dar. Agora, o perdão, se é para voltar, o perdão é para se separar, é outra coisa. Agora, volto ao assunto com você. O que faltou no teu casamento para você tentar se iludir fora? É que você é público, você é uma pessoa pública em Barbosa. Eu estou até constrangido, porque eu estou constrangido por você. Mas a minha pergunta é, o que faltou em casa que você foi procurar fora? Padre, eu vou ser sincero com o senhor. Igual eu fui sincero com os padres aqui que a gente conversou aqui, que eles vieram aqui, um padre veio na minha casa para a gente conversar. Na minha casa, para mim, não faltar nada. A minha mulher, ela é uma mulher excepcional, padre. Por incrível, eu cometendo o erro que eu cometi e falar isso, mas não faltou nada, padre. Não faltou nada, nada, nada. Filha, nada, filho, eu rogo a Deus. Rogo a Deus que a sua mulher seja de um coração brando de perdoar. Mas, Júlio, é preciso aqui você rever os seus conceitos. Sempre vai ter alguém mandando foto. Sempre. No mundo digital hoje, sempre vai ter homem se oferecendo, mulher se oferecendo. E ainda mais, Júlio. Principalmente você que é uma pessoa bem-sucedida, você que é uma pessoa que tem família, o alvo do inimigo é maior. Se você quiser ficar na linha, eu posso falar com a sua esposa. Ela precisa falar com o senhor, tá? Eu vou pro intervalo, eu volto já. Filhos e filhas, eu estou falando com o Júlio de Barbosa Ferraz e vou continuar antes de ir para a leitura orante. Júlio? Júlio? Alô? Caiu a ligação? Sério? Oh, meu Deus. Gente, não fui eu que derrubei, não. Mas o que eu queria dizer para o Júlio... Júlio, pena, eu queria falar com a tua esposa também. Eu vejo na sua atitude de você contou para tua esposa. Segundo a atitude que você teve com a sua esposa, ir até o padre da sua cidade. Terceira atitude, filho, de ligar e se expor. Eu vejo como sinais de quem quer levar a vida a sério. Apesar de você saber o que eu penso, que você deu brechas. Sinceramente, volto a dizer, você deu brechas, talvez por uma aventura, talvez por uma ingenuidade, talvez, como eu disse, por uma adrenalina a mais. É um preço muito caro.
Eu não estou te julgando, só estou dizendo alguns elementos que eu percebo. Talvez a pessoa, quando ela está num relacionamento, um casamento muito longo, recebe uma ligação, recebe uma foto, a pessoa se sente desejável. E aí, quando está numa meia-idade, a pessoa, opa, ainda estou podendo. Estou falando sério. Ainda estou podendo. E avança deixando brechas perigosas. Por isso, não sou eu que te julgo. Você me pediu orientação. E eu estava dizendo que nesse mundo da internet sempre vai ter gente se oferecendo. E aí que está o nível do relacionamento e do amor em casa, a ponto de não querer, e o que eu digo para você, não deixar uma brecha para o inimigo. Não vou dizer que você foi, entende? O que eu disse antes é importante, isso, por que, que eu estou batendo nessa tecla? Que serve para todos os casos, inclusive para mim. Você recebe uma cantada, a pessoa se sente, opa, tô na praça, vou para a festa. O problema, filho, que o inimigo pega isso aí e depois destrói. É possível salvar teu casamento e pelo que eu percebo, você quer salvar. E sua esposa quer perdoar. Algumas coisas precisam ser feitas. Vocês precisam participar de um retiro de casais. Se não seja em Barbosa Ferraz, que seja em outra cidade. Precisam de um acompanhamento com um sacerdote. Mas Júlio e sua esposa, vocês precisam não só voltar e ficar na mesma casa. Isso não é voltar. Vocês precisam intensificar afeto, carinho, toque, sensibilidade e, às vezes, reavivar as intimidades de um marido e de mulher. Isso eu estou dizendo para todo casal. São Paulo Apóstolo era um celibatário. Depois eu posso falar o texto. E São Paulo Apóstolo diz: marido e mulher, não fiquem longe um do outro sexualmente falando. Não estou falando para você agora só, Júlio. Eu estou falando para todos os casais. Um casal precisa de carinho, afeto. O marido precisa ter carinho. Ah, mas eu e minha mulher transamos muito bem. O quê? Um minuto, dois minutos, três minutos? Isso é uma relação matrimonial? Carinho, afeto, pele, toque, cumplicidade. São Paulo fala isso para os casais. Que descuidar de uma relação marido e mulher, mas não é só relação sexual, não é uma coisa animalesca, satisfazer os desejos só, é dar brecha ao diabo. Me fiz entender? Fiquei bravo com você sim, Júlio. Mas vejo nas suas atitudes uma vontade de querer mudar. Parabéns. Esposa do Júlio, o teu coração é capaz de perdoar. Que Deus te abençoe. O texto que eu estou citando é 1 Coríntios, capítulo 7, versículo de 1 a 6. 1 Coríntios, capítulo 7. Do versículo 1 a 6. De novo, para que você anote, vou em Eclesiástico.
o melhor. Será essa a leitura orante. Bíblia aberta, cartilha de oração. Amai-vos uns aos outros. Vamos fazer essa leitura orante. Primeiro Coríntios, capítulo 7, versículo 1. Agora, vou tratar dos assuntos a respeito dos quais vocês me escreveram. Vocês dizem que o homem faz bem em não casar. Mas eu digo, já que existe uma imoralidade sexual, cada homem deve ter a sua própria esposa e cada mulher o seu próprio marido. O homem deve cumprir o dever como marido e a mulher também deve cumprir o seu dever como esposa. A esposa não manda no seu próprio corpo. Quem manda é seu marido, assim também o marido não manda no seu próprio corpo. Quem manda é a esposa. Que os dois não se neguem um ao outro, a não ser que concordem em não ter relações por algum tempo, a fim de dedicar-se à oração, mas depois voltem a ter relações, a fim de não caírem na tentação de Satanás por não poderem se dominar. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eu volto explicando e falando sobre esse texto. Queridos filhos, o programa é assim. Hoje seria Eclesiástico, mas eu continuo amanhã. O que eu quero frisar, e esse final de semana nós falávamos muito, meu Deus, muito obrigado ao padre João Luiz, à irmã Zélia, ao Ironi Spudaro, muito obrigado ao padre Kleber, som evangelista, obrigado ao padre Christian Shankar, ao padre Marcos Miranda. Falei, irmã Zélia, falei. Nós falávamos muito sobre as enfermidades, as grandes enfermidades. Quero agradecer muito aos padres que vieram atender confissão. Aproveita aí, sacristão. O tema foi curai-me e livrai-me de todo mal. E o texto de Isaías me tocou profundamente. Não temas, porque eu estou contigo. Não fiques apavorado, pois eu sou o Senhor teu Deus. Isaías 21:10. Foi a 12ª edição. Eu diria, eu estive nas 12. Cada um tem sua particularidade. Mas ontem eu diria que nesse final de semana eu senti muito amor de Deus. E eu me dei conta que se Deus mostrasse um pouco mais de amor visível aos olhos, nós não resistiríamos. Ontem me veio uma imagem. Por que Moisés? Não é que Deus mandou que ele não olhasse. Por que Moisés, quando Deus passou, cobriu o rosto?
ele não resistiria. Isso eu posso falar uma outra vez. Padres que ajudaram, as confissões, Padre Aparecido, Padre Cândido, Chial, Padre Walter, Padre Pedro, Padre Tadeu, Frei Messias. Obrigado a todos. E lembrando, Padre, eu queria muito as palestras. Você pode encomendar e eu recomendo. Porque teve muita coisa, gente, que eu vou querer rever. Teve umas pérolas. Eu ria sozinho. Eu acho que é por isso que eu perdi a voz, porque eu não dormi do sábado para o domingo. Então foi um esgotamento de sono também, porque eu não queria perder nada, nada. Na loja virtual, agora, você pode pegar e pedir as pregações. Nossa, tem umas coisas que é muito boa. Por que que eu estou falando isso? Quando eu falo no combate espiritual, e eu depois vou falar a agenda, hoje, inclusive, vou ter que me preservar na voz, porque ainda vou precisar à noite, amanhã, etc. Mas eu tenho uma agenda enorme de viagens, de evangelização e lançamento do livro. Um dos pontos é esse, o casamento. O casamento. E eu quero voltar, o primeiro capítulo é sobre o casamento. Veja aqui, ó. Mas eu tenho medo dessas mentes machistas, pouco polidas, que diz assim: cada homem tenha uma esposa, cada esposa tenha seu marido. O homem deve cumprir o seu dever de marido e a mulher cumprir seu dever como esposa. Eu lembro que uma vez eu fui pregar, eu tenho que contar isso para você. E o marido jogou na minha cara: minha esposa não quer transar comigo e ela é obrigada pela palavra de Deus. Estou falando sério, lembro-me como se fosse agora. E ele dizia: todo dia ela tem que ter relações com ela e ela tem que se submeter porque é minha esposa, eu quero. Ignorante, animal. Foi o que eu disse para ele. Gente, deturpar a palavra de Deus, a esposa não manda no seu próprio corpo. Quem manda é o marido. Assim também o marido não manda no seu próprio corpo. Quem manda é a esposa. Tá, vamos interpretar. Como você entende uma pessoa casada que prefere a vida da masturbação do que uma relação sexual? Não é teu corpo. Prefere uma vida de viver a sua sexualidade na fantasia virtual e não na real. Então aqui entra a questão da masturbação dentro do casamento. Mas vamos em frente. Que os dois não se neguem um ao outro, ora. Mas se negar ao esposo, se negar à esposa. Então há um pressuposto que durante o dia há diálogo, carinho, dedicação. Porque se esposo e esposa são uma só carne, você não judiaria da sua carne. Como pode uma pessoa querer ter uma relação íntima à noite se o dia todo ficou se xingando? Mas veja, a palavra de Deus pressupõe que é esposo e esposa. E se são uma só carne, eu nunca vi alguém cortar a sua própria perna propositalmente. Ah, eu já vi então, porque estava doente a pessoa. Então você entende que a palavra de Deus pressupõe esposo e esposa, uma só carne e amor? Foi aí que eu disse no casamento. Geralmente quando há traição, não venha me dizer que está tudo bem, não.
não é só voltar a morar junto. O que está faltando na nossa relação? E eu falo do ponto de vista da sexualidade, porque o próprio São Paulo diz: descuidar da relação sexual é dar brechas ao demônio. Eu creio que tenho dito. Se alguém quiser saber mais, você tem um caminho, que é no YouTube, é só me fazer perguntas. Você pode gravar na vertical, perdão, na horizontal, e manda, padre responde, que eu vou responder sobre essa área. Se alguém tem, que o faça. Escute esse testemunho. Padre Reginaldo, sua bênção. Moro na cidade de Juazeiro do Norte, Ceará. Escuto o programa todos os dias pela rádio Padre Cícero. Meu nome é Yolanda. Quero testemunhar uma graça alcançada na novena de Santa Rita de Cássia das Causas Impossíveis. Minha filha tinha miomas no útero e eu não sabia o que fazer, pois esse problema estava se complicando muito. Então comecei a fazer a novena de Santa Rita de Cássia juntamente com o Senhor. E no terceiro dia da novena, recebi uma notícia que tinha um médico aqui na região que fazia a cirurgia para a retirada dos miomas. E foi o que aconteceu. Padre, minha filha fez a cirurgia que preservou o útero e ela ficou bem. Graças a Deus e a Santa Rita de Cássia. Graça recebida, graça testemunhada. Amém. Toca o sino, sacristão. Deus abençoe, filha. Deus abençoe. Hoje nós começamos o primeiro dia da novena de São Bento. Você sabe qual é a novena? A cruz sagrada seja minha luz. Eu vou para um rápido intervalo. Eu volto já. Volte comigo. Queridos filhos e filhas, hoje é aniversário do arcebispo Dom Ayrton José dos Santos, da Arquidiocese de Mariana, minha saudação. Parabéns, Rádio Cultura FM 93,7 de Guarapuava, minha saudação. Rádio Iguaçu FM 87,9 de Cruzeiro do Iguaçu, Paraná. Rádio Meio Norte Cariri FM 93,3 Brejo Santo, Ceará. Como eu disse, espero você essa semana. Não sei se eu vou conseguir celebrar hoje ao meio-dia, evidentemente, é perceptível. Mas espero você hoje pelas almas, amanhã Santas Chagas, Nossa Senhora, quinta-feira, para que a equipe se organize, para que as caravanas possam vir. Espero de modo particular às 18, adoração às 19, missa às 20. Filho, quero convidar a todos, crato, com grande alegria estarei aí, neste sábado. Momento de evangelização será a inauguração da estátua de Nossa Senhora de Fátima, bairro de Fátima. Às 18 horas, tem missa presidida por Dom Gilberto Pastana de Oliveira. Eu estarei concelebrando. E depois, momento de evangelização com a música Tá na Mão de Deus. Dia 1º de julho, Fortaleza. Mostra que o livro que eu estarei fazendo agora, uma grande viagem de missão. Dia 1º de julho, Fortaleza. Livro do combate espiritual no ginásio Paulo Sarazarte. Os convites estão nas lojas Casa Pio. No dia 2 de julho, São Gonçalo do Amarante, que fica no Porto do Pecém. Lojas Casa Pio. 5 de julho estarei em Bambuí. Dia 6 de julho, Carmo do Cajuru. Momento de espiritualidade, está na mão de Deus. No Parque de Exposições Carmo do Cajuru. De Carmo do Cajuru, você encontra na Livraria Nossa Senhora do Carmo, em Divinópolis. Na Livraria São João Paulo II. Em Itaúna, na Livraria Sagrada Face. Dia 7 de julho, é uma alegria poder estar em BH, ô povo do BH. No sábado, dia 7, eu estarei na Arena Mundo Novo. Tem um mapinha lá como chega.
Dia 8 de julho, eu estarei em Diamantina, no ano jubilar. Dia 11 de julho, em São Paulo, 13 e 15 em Cachoeira Paulista. Vamos à novena. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Sai de retro, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Sai de retro, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Ó glorioso São Bento, que sempre se mostrou compassivo com os necessitados, fazei que também nós, recorrendo à vossa poderosa intercessão, obtenhamos o auxílio em todas as nossas aflições. Que em nossas famílias reine a paz e a tranquilidade. Que se afastem todas as desgraças, sejam corporais, temporais, espirituais, especialmente o pecado. Alcançai, São Bento, do Senhor Deus Onipotente, a graça que necessitamos. Qual o seu pedido? Qual o seu pedido? São Bento, dai-nos a graça de, ao terminar nossa vida nesse vale de lágrimas, possamos ir louvar a Deus convosco no paraíso. São Bento, livrai-nos do mal. São Bento, livrai-nos da inveja. São Bento, libertai-nos do medo. São Bento, libertai-nos do pecado. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoai, Senhor, a água, a roupa dos enfermos, o Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.